Vamos lá. Bora! Por que os homens mijam para fora do vaso? Um alvo no fundo da privada ajudaria na mira. Você tem razão. Isso tem razão. Porque homem é um bicho porco, velho. Vê se você vai no banheiro, tá o negro, ou tem aquela piroca tá de meio. Hoje é aí, piroca de força, defeituosa, tortona pra esquerda, cabeça igual a tangerina, cheio de gomo, saco no chão pra caralho, rugado. Você tem razão, homem é um bicho porco, então homens arados vão mijar na privada, tá? Aí a mulherada para de reclamar, tá bom? Tambada de vagabundo. Gabriel Fonseca, achei que era o Zeca Pagodinho, velho, que bonitinho, velho. Bola, se a mentira tem perna curta, todo anão é mentiroso, porra, olha o Pedrinho. Sabe o anão Pedrinho, que trabalha lá com a gente? Que é um mentiroso. E a perninha dele é desse tamanho, então eu falo pra ele, se ele vai fazer amor, ou ele beija ou ele mete, porque ele não consegue fazer os dois, entendeu? Então anão é tudo mentiroso e a mentira tem perna curta, sim senhor, tá? Pedro Armondi. Bola, com a nova lei ambiental, afogar o ganso passou a ser crime. Não sei qual é a nova lei ambiental. Agora, sendo crime ou não, eu vou continuar afogando o ganso, entendeu? Vai lá, Boleta! Vai lá! Vai lá! Vai, Boleta! Vai! Nossa! Nossa! Eu vou continuar afogando o ganso com lei, sem lei, quero que a lei vai pra puta que pariu. Drake Júnior! Bora, se tem lugares que é proibido pisar na grama, como eles colocam a placa de aviso? Ai, meu caralho, Júnior. Não sei, velho, eles colocam pra fora da grama, né, meu? O cara não vai pisar na grama e lá no meio. Depois na borda, sabe a borda onde tem a grama, assim? Depois na borda, para não pisar na porra da grama. E se ele quiser pisar, ele pisa também. Foda-se a grama, foda-se tudo. Eu tô brabo, mano. Acabou. O Vini falou, quando você apertar e não tiver mais pergunta, que acabou. Bom, então, rapaziada, valeu. Até a próxima com mais um Fala Tica da Gatica. Abraço.